Chegaram as peças de Beyblade UX, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um Torneio dos Cons Bizarros, onde o tema de hoje são as peças dos novos Bs de Beyblade UX. Vou falar pra vocês também qual que é o tema do nosso próximo torneio, que é Beyblade Burst no Musou Bay Stadium. Mande aqui embaixo seu combo temático, competitivo, na nossa arena dos dois pratos giratórios, que agora a gente vai ver entre os quatro combos sorteados aleatoriamente quem que vai ser campeão. Simbora! Vamos então pra primeira luta, galera, de um lado o combo do Vitor Terra, que é o Drumbuster com 370 flat, contra o combo do Art 1QR, que é o Phoenix Wing com 560 hexa. Vamos lá! Precisa um Larry Reed e começa a luta, galera. Inclusive sobre os torneios, vocês podem pedir as músicas também, viu, galera? Desde que a música que você peça não tenha copyright, aí tá tudo certo. Primeiro ponto, inclusive, Phoenix Wing 1-0. Precisa um Larry Reed. Segunda rodada, galera. Phoenix Wing abriu o placar. Ligou tornando flat, mas olha só, o recuo joga ele no buraco. É mais dois na conta da Phoenix. 3-2-1 Larry Reed, terceiro round. Gente, o que foi isso? Opa! Misericórdia. Foi uma eclosão. Tá, 3-2. 3-2-1 Larry Reed, agora o negócio vai ter que acabar. Correndo com o flat, bateu na trave, voou pelo ar. Opa, volta o Extreme Finish, que foi isso? Não acabou ainda. Vamos lá quem sobrevive, gente. Phoenix Wing com o Hexa avançando pras finais. Nosso próximo combate, o combo da RMB Blader, que o Wizard Rod, 360 points. Contra o Kazami Blader, que tá de Hellshammer, 570 Gear Flat. Lembrando também das nossas camisas na loja.com.br. Vamos lutar. 3-2-1 Larry Rip. Ok, gente. Esse primeiro combate foi muito emocionante. E agora vamos ver o que é que esses dois UX fazem. Vem contornando, vem Wizard Rod, escapando adversário. Hellshammer, nosso Gear Flat já cansou muito. Vai marcar o primeiro ponto, será que é isso mesmo? Indo ao chão, marcou o primeiro. Segunda rodada, eita. Wizard Rod, ele abriu o placar. Tá vindo ali na maciota, jogou a primeira. Atingindo com os martelos, vem Gear Flat ali no Hellshammer. E olha ali de novo, esquivando-se do inimigo. Bateu mais uma, vai caindo outra vez. Dois pontos, Mr. Rod. Round 3. Como é que o bruxo da multi vai fazer? Gear Flat tá ali atrás. Nossa, bateu ali na trave da Extreme Finish. Contornando, veio com mais uma, fugiu de novo. E de novo, e de novo. Com esse point é perigoso, gente. Vai marcar mais uma? É a terceira do bruxo? Sim, senhor. Precisa um Larry Reed. E agora o round final. Olha aí, saiu voando. Gear Flat, nossa. Eclosão aérea, gente. Não tem como. É o Wizard Rod que vai pro final. Chegamos nas finais então, galera. Phoenix Wing e Wizard Rod. Quem é que vai ser campeão? Precisa um Larry Reed. E que comecem as finais, galera. As pontas de equilíbrio tudo dominando. Point e Hexa. Phoenix Wing tá lá no meio. Opa, lá vem a pancada. Wizard Rod tentando ali marcar com Extreme Finish, mas não deu. Phoenix Wing continua ali na estabilidade. Os dois vezes começando a oscilar. Phoenix Wing cai ao chão. Primeiro ponto, Wizard Rod. Eles um Larry Rip, segunda rodada. Como é que vai ser? Eita, recuada. Wizard Rod já tinha aberto ali o placar do primeiro round. Hexa, o que é que ele vai fazer? Os dois vão se aproximando. Os ataques vem, eita. Recuou forte. Wizard Rod continua a sobreviver. Vai jogando outra. 2-0 pro bruxo. Eles um Larry Rip. Continuamos, galera. Wizard Rod tá com 3 pontos. O que é que vai aprontar agora? O que é que ele faz? Hexa descontrolado. Phoenix Wing vai atingir mais um ataque. Um, recuou. Novamente o Wizard Rod sobreviveu. Quase Extreme Finish. Tá muito inclinado. Hexa, meu Deus. 3-0, Wizard Rod. 3-1, Larry Rip. Será que este é o round final? Lá vem ele. Phoenix Wing tentando atacar o bruxo. É teimoso. Correu com Extreme Finish. Hexa vai ter que sobreviver. E olha, gente, que pra uma hatchet bem básica, tá sendo utilizada muito bem pelo bruxo. Será que ele marca o último ponto? Pois é, galera. 4-0. Wizard Rod é o vencedor, meus amigos. Com o pedido pelo RMB Blader, foi o campeão hoje. E pra vocês participarem, galera, lembre-se do nosso tema. É Arena Musou de Beyblade Burst, com os combos temáticos competitivos que vocês quiserem. Mande aí embaixo a sua participação. E se você não viu o nosso lançador arqueiro duplo, dê uma conferida aqui do lado. Faça o UX imediatamente e até a próxima.